you. Big head on the rim. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread their racks on new chains. Yeah. My bitch love. Meu Deus, mano, o cara é cachaceiro, velho. Tu tem orgulho? Não. Tem orgulho? É que ele fala como se fosse uma medalha, né, mano? É gíria de cachaceiro, dá licença. Igual os maconheiros, tá ligado? Prensados, caralho. Eu tô caindo nessa casa aqui. Acordem. Não caiu ninguém nessa cidade. Caiu ninguém não, tua bunda. Vou cair aqui, o loot já tá pronto aqui em cima. Eita! Já vai tá ferro, vai tá tudo. Foi tu que deu esse tiro em mim aqui, mano? Tiro o quê, mano? Passou um tirão aqui, viado. Sem caô, não tô zoando. Não é caô, galera. Passou não é caô, um pipoco aqui do meu lado. Você já acreditava no Zeca. Eu acho que tá vindo lá da montanha, mano. E eu acho que foi o Ribeiro. Ah, foi. Outro que Ribeiro é engraçadinho, quer fazer circo? É. Quer fazer circo? Como é que faz circo? Tá vindo lá da montanha mesmo, hein, mano. Macaco pulando. Macaco pulando. Acorda. Tem um shieldinho aqui? Então você usa. Não, não vou usar não. Já usei. Só quero ver se tem uma 12, mano. Se achar 12, galera, aí é nóis, galera. Essa casa aqui que eu tô tá precisando de mobília, tá? TJ? Aí o cara tá precisando de mobília aí, mano. Trabalha agora na Danube? O TJ agora é o Silvio Santos? O TJ que é patrocinado lá pela coisa lá dos imóveis lá, cara. A arquitetura. É sério? É certo, João? Não é, carai? Lógico, carai. O cara faz uma montanha aqui só pra me derrubar, mano. Os caras querem me destruir. Eu tô muito lagado. É incrível quanto tempo tenta me derrubar, é incrível. É incrível esse povo que tenta me destruir. Só mano, quero. Você vai entrar na minha casa, velho, na moral. Eu só quero uma 12, mano. Só caralho, isso. Caralho, tem muito aqui Zé, na... mano. Caraca, 3 kit aqui, mano. Já são muito Zé, mano. Puta merda. Que tá me xingando, velho? Pô. Caraca, a 12 aqui, mano. Me dá sem nada, pega o shieldinho ali, ô burrão. Animal. Simplesmente falando que amar vai virar um brinquedo. Brinquedo que eu já enjoei. Sério que não cai ninguém aqui? Amei. Porra, é essa? Eu tô doente do Zeca aí, mano. Moleque doente. Tu fuma maconha, doido? Aí, Dave. A lanchonete ficou parecendo aquela boate agora. Deixa eu ver. Quem fazer gol primeiro ganha. Ah, esse cara chegou ali. Olha isso! Da hora. Bora, pegou Minas. Bora, Minas. Pegou material top aí, Tigão? Porra nenhuma. O cara debulhou, não pegou nada. Tem nada aí não, Dave. Já mudei ainda pouco. Todas essas cadeiras aí deu 116. Todos o quê? Aquela cadeirinha lá da lanchonete deu 116 ferro. Corre, cadeirante! Que... Corre, cadeirante! Olha a bola de basquete, é assim que você joga o basquete, meu velho. Ah, com pé, né? Tu não faz isso, com pé. Vem, tira comigo aqui, vem, tira comigo. Sim, olha no Zeca lá. Uma puta. Quando eu venho nessa casa sozinho pra ver se tem alguma coisa de boa, não tem baú. Mas quando o nego vem aqui, os cara pega esse cara ele dourada. Que racismo é esse aí, mano? Como é que tá o safe? Ixi, rapaz. Come as ervas aqui, Ribeiro. Tem cara lá? Não, porra, ele tá zoando. Só. Come os cogumelos aí, Ribeiro. Cachorro. Eu tirei sem querer. É porque eu tinha botado uma bombinha. Dá fica pro churinho, porra. Quer essa bombinha? Nossa, soltou um pra ficar com o espírito, sabia? Mano. Um não, dois. Aí eu vou soltar a chuvinha aqui, não quero nem saber, mano. Ninguém vê.
Soltei aqui na fora mesmo. Peguei, tá? É que não tem mais espaço, mano. O baú tá em cima, mano. Nossa! Gostei demais. Vai, Zé. Tem nada de bom, mano. Ele fala isso porque ele já pegou o fogo. Não, não tinha mesmo. Não tinha mesmo. Quando eu falo que vem coisa dourada, vem coisa dourada. Uhum. Só veio roxa hoje. Eu sou o Papai Noel. Você é? Caralho, mano, da outra vez eu pedi pra tu me dar um pai e tu... Oh. Caralho, isso aí é racismo, tá? Ai, cara, tem um pai de racismo. Tecnicamente é, mano? Tecnicamente. O cara ainda fala como se fosse profissionalista. É, porque o cara não tem pai, cara. Não tem pai. O cara não tem pai, o cara é profissional. Ô, que vacilo, hein. É profissional, dormiu no assunto. Caralho. Aí, David, pra deixar, pô. O pai do David é caminhoneiro, mano, vai tirando. O pai dele fez som. Ali, o Zé, que você tá. Somos todos caminhoneiros, cadê? Ali embaixo, ali. Ali embaixo, ali. Aqui, pô, acabei de passar aí, o Ribeiro pegou. Ô, Ribeiro, por favor. Vou te mutar o gás tá vindo, o gás tá vindo. Vou te mutar, os caras chegam e viram, vou te mutar de novo, hein. 36 e a gente até agora não matou nenhum vagabundo. Aquele baú é meu, só pra avisar ainda. Ô, TJ. Oi? Tá com quanto de madeira aí? 700. Me dá aí as suas madeiras aí, mano. Só que não, né, velho? Deixa eu levar os mini shield. Esse aqui é mó errado, né? Esse aqui é mó errado. O bagulho do, o balão vai lá pra cá do cara e ele cai aqui. Tu pode me dar um pouco de madeira, mano? Esse daqui é outro ano, tá vendo? Não, é outro cruzão, velho. Caralho. Você quer cair? Posso não. Isso aqui foi muito suor, doido. Vagabundo. Esse aqui do homem aqui deve estar tudo molhado. O cara quer pegar uma matinha, tá vendo isso aí, David? O cara quer o quê? Pegar seu o quê? Ai! Quer pegar uma matinha, viado. Quer pegar... Eu coleto madeira do... Cara trabalhador, né? Chega uns vagabundo desse, pegando de graça. Dá bala de 12. Dá bala de 12. O cara mata esse cara, né? Eita, ó, tá valendo, hein? Ah, o cara virou uma maquininha de venda aqui do forte. O cara virou uma maquininha. PagSeguro. PagSeguro. Compre 3, leve 2. Galera, tem gente aqui na frente, fudeu pra mim. Problema é lógico, né, caralho? Aí tem mesmo, olha lá, explodindo. Eita porra, o choque do... Aonde? Aqui na frente, aqui na frente, aonde? Ah, tão tretando lá, velho. Aonde, parceiro? Deitei o neguinho, deitei o neguinho. Aonde que eu não tô vendo? Eu não tô vendo, David. Deitou dois. Ali, porra, tem 300 nego lá, mano. No gás? Aí, vamos pro gás, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah, tá, tô vendo, tô vendo. Nossa, acertei o outro, tá miado aquele lá, 86. Daqui não chega, não. Tá indo eu, Ribeiro. Taca, sei lá, taca as coisas aí, pô. Não tem nem o que tacar, mano. Só se eu me tacar lá. Taca lá também. Usa o jumps. Não, Ribeiro, não, Ribeiro. Ó o Ribeiro morrendo. Ó o Ribeiro morrendo. O Ribeiro mata. Eita! Acertei. Mata um pelo menos. Tá miado aí, Ribeiro. Que eu acertei um shield. Nico, panela. Ô, oh, babu. Dois. Boa. Só quero material. Tem dois mini chutes ali, entendeu? Esse submete. Quem se submete aí no. No quê? No gás? Que Que foi, Ribeiro? Tem mais ali, TJ. Pega aí, TJ. Quem vai levar o chudão? Mano, eu tô levando três kits já, mano. Tem chudão aqui. O que, que tem ali dentro? O que, que tem ali dentro? Dá bala de snipe rapidinho. Vou matar três caras mesmo. Só tem 19. Eu tô usando snipe. Cadê? Fala aqui. Tô levando o kit full, hein? Cadê? Passa a calma aí, velho. Cadê? Nossa, eu entrei no gás e meu jogo travou. Caralho. Pera, tira não, tira não, tira não. Vamos rushar, vamos rushar, vamos lá. É mais de um, é mais de um. É dois, é dois. É dois. Ô, meu Deus do céu, velho. Ô, professor de português. Acertei pra caralho. Eu acho que não acertou, não. Ó, tem um rushando por cima, cara. Sim, eu vou rushar por cima também. Nossa, deitei de cima. Vai no outro, foca no outro. Deitou de cima? Vai então, Zé. Só da esquerda ali, negócio. Só da direita, né? Nossa! Eu preciso de vários limpa, galera. Nossa!
Tem balas limpas aí que eu sei, velho. Vai, pode dropar. Aqui eu não achei nada, não. Vai, porra, eu matei um, velho. Vai, cadê? Eu quero meu loot. Deixa eu ver se eu tenho bala de sniper, eu dropo de boa. Aqui, ó, 24, bala de bazuca também aí, ó. Olha. É, eu tenho de bazuca, alguém tá levando alguma coisa de bazuca? Corre, corre, o gás. Cadê, oh, cadê? Nossa, vamos morrer. Tem jump aí? Senão nós morremos. Cadê a bala de bazuca? Tá. Dropei já. Vou pegar o poderzinho, a maconha, eu quero maconha. quer medro. Mano, a nossa sorte que ainda tem esse poderzinho aqui, tá? Eu acho que isso aqui não vai adiantar muita coisa, não. Ô, louco, isso aqui adianta uns 10 segundos. 10 segundos. Ela não é uma das de vida, mano. Se o gás é igual um jato, né? Que é o que ele tá vindo. Se for por dentro, né? Cagaram no pau, hein, mano. Vou pegar mais, né? Uma boa. Vocês têm fogueira, não tem? Não. Aí não jogaram que sabe. Vai. Oh, meu Deus do céu, vai só mais um pouquinho. Acaba não poder existir merda. Vai, continua mais um pouquinho. Só mais uns 10 minutos. Nossa. Caraca, durou bastante, hein, mano. Durou bastante. Vai chegar bastante. De boa. Ixi, ele vai comer tudo ribeiro. Ah, eu tô aqui de coquinha. É mal o cara chega no safe aqui com 80 de vida e usa kit full. Mano, vou fazer isso. Vagabundo. Mano, vou fazer isso assim, não. A bala de 12 aí, bala de 12. Galera, negou. Alguém tem bala de 12 pra dividir? Alguém pô, mano, eu até tenho, mano, mas você não vai usar pra nada mesmo, então. Nossa. Não, falando sério, pô, tem bala de 12. Quanto tu tá com o cara? Bala de 12 tô com 10 e bala de 12 tô com 60. Dá mais 10 então, mano. Pera aí, mano, que aqui os caras... Eu vou me esconder aqui na árvore e vou dropar aqui, hein, pô. Eu dropei 12 aqui, mano. TJ, aí, TJ, pegar. Vem aqui, TJ. Pega aqui, ó. Pega aqui, ó. Pega aqui, ó. Eu vou te dropar 100. Pega aqui, ó. Aqui tem gente. Pera aí, daqui a pouco eu te dropo, Ribeiro. Bala de 12, pô. Daqui a pouco eu te dropo, Ribeiro. Pera aí. Vem cá. Bala de 12 aqui, ó. Aqui, ó, 150 aqui, ó. 140. Aí, ó. Dropei 15. Toma aí. Pô, TJ, pegou. Ai, tem. Acho que eles vão vir nesse drop aqui da esquerda. Eles vão vir no drop da esquerda. TJ, também é bala de 12. Você acha? Vamos aqui, de 12? É. Já pensou se vê um cara atrás da taca lá com uma bazuca nem nós? Pera aí, gente, eu perdi os caras, mano. Eu nem vi, hein. Esse draco, Ribeiro morrendo. Vamos aí, Ribeiro. Os caras estão. Eu vou dar cobertura pro Ribeiro não, aqui. Não, ele estava aqui na nossa direita, aqui passando aqui no coisa aqui, mano. Vou dar cobertura pro Ribeiro aqui. Vai mesmo? Vou dar cobertura pro Ribeiro. Pega o drop, vai. Bazuca. Vai ver alguma coisa que presta? Tem bala de bazuca aqui fora, hein? Vou dropar aqui. Cadê? Dropei. Eu não dropei, Aí eu dropei aqui. Tem a lança-granada aí dentro. Não, fica só com uma bazuca, senão fica dividindo. Vamos pegar vantagem? Aqui. Vamos pegar vantagem lá. É vantagem com 18 pessoas vivas, tá doido. Você já pegou, boa. O bagulho é nego vem de bazuca. Para de quebrar aí os seus cavalos. Quer ter o candango? Candango? Calanguinho, pega calanguinho, corre atrás do calanguinho. Já viu esse vídeo? Lula, quando eu era pequeno, meu pai era analfabeto, meu cachorro era analfabeto, meu gato era analfabeto. Comia pipinha, pegava pipinha, comia pipinha. E agora, mano, eu não sei o que fazer aqui. Olha lá, David. O 285. Na construção faraônica ali, ó. Eu jogo Fortnite, você fecha aqui. Eu também. Eu tô construindo, acho que é não é a primeira vez, não. Tô tentando. O negócio é a gente se firmar no safe aqui, mano. Galera, bola de futebol ali, hein. Pega. Pra quê? Vamos ficar em cima daquela montanha ali, David. Vamos lá. Bora. Vamos lá, galera. Já pode ter gente ali, já, mano. Bom, meu construtor, podemos construir. Um balão aqui, velho. Depois eu tenho um rock. Daí. Dá esse baú. Dá esse baú aí, mano. Quer o baú ou você quer rock? Eu não tô entendendo. Eu quero todo o loot. Bora, vamos pegar vantagem. Leva o mini shield aí. Leva o mini shield aí. Tô com 10 mini shield. Tem bastante pressão, TJ? Se tiver, já sobe a montanha aí, já. Eu tô procurando os meliantes, mano. Eu vou subir a montanha. O bagulho é nós subir a montanha pela água, né? Porque os caras não podem subir por aqui. A gente cover na água, a gente molha. Mano, vai fechar pra água, mano. Aí é sacanagem, mano.
Nossa, olha o que que tem aqui atrás, parceiro. É, tem uma consola. Olha os caras ali, estão indo pra casa, estão indo pra casa. L90, estão indo na casa do L90. Acabei de ver o brilhante ali. Acabei de ver também. São quatro. Vai querer rushar, não? Não, pô, tem gente nas costas. Caralho, balão. Mas ali tem quatro, aqui nós é quatro, só tem um nas costas. Nossa, o cara tá de snipe também, atira, hein. Eles atiram, então. Ou. Nossa senhora. Ô, oh, velho, vocês estão querendo me lascar aqui, mano. Tem um em cada canto, velho, meu Deus. Não gasta munição, não gasta munição, não. O TJ não tá explodindo lá, não. Tá explodindo antes, não gasta, não. Nossa, acertei um, mano. Mesmo 25. Ah, aqui eu tô lascado aqui. Porra! Foi mal, TJ. Mas eu precisava... Ô, oh, viado! Olha as costas, guys. Ih, o safe não vai nem fechar pra eles, mano. Não, bunda, safe. O que que tá acontecendo? Não fechou. Aqui, Zeca. Oi. Um, dois, três e já. Porra, Zeca! Foi mal. Eu também me fudi aqui. Entra aí. Entra aí, TJ. Mas é ao contrário, né, velho? Nem assim. Vai galera, vocês vão deixar só eu tirando essa porra. Mano, aqui. Alguém tem material pra dividir aí, velho? Pô, parceiro, agora agora especialmente não dá. Tem um cara subindo aqui, viu? Como assim? Onde? Tá, tô vendo, relaxa. Subindo aqui? Nem gasta, TJ, nem gasta. Ó, mano, ó o loirinho lá embaixo lá, vai descer, desceu, amor. Nossa, deitei, da esquerda, deitei. Taca lá, TJ. Eu lá não chego não, só RPG. Chega, vai. Tô cobrindo as costas, hein. Vai, tira lá que eu tô atirando RPG, tira lá. Ah, tem um carinha aqui do lado. Não pode deixar reviver, mano. Atira lá, galera, quebra lá. Tô atirando. Pô, tô sem escarelho, mano, que bosta. Já aí. Deitei outro. Tá bom pra ele, hein. Tirei dano. Tirei mais dano. Galera, se tiver bala aí, me dá bala. Tá aquele lá que tá deitado lá. Boa, finalizado. Finalizei. Falta só mais um. Preciso de bala. Não, falta mais dois, velho. Tem um caído, velho. Tem caído, não. Pô, aquele caído lá. Só que lá, é John Wick só, mano. Quebra a ponte. Deitei. Valeu, tio, caiu. Um mil. Beleza. Matei. Ah, não. Que isso, velho? Onde eu vim teletransportar? Aquele aqui atrás que Zeca! Que eu tenho a ver, meu irmão? Ganhamos. Ele aqui atrás aqui, velho. Tá aqui com o Zeca. É bom, hein, na Double 12. Beleza, galera. Ai, caralho, o guys. Cadê ele? Boa! Porra, que guys infernal, velho. Ai, o Ribeiro pôs a culpa em mim. Que saiu, eu tava com você, mano. Como é que ele apareceu atrás, velho? Swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making.